I've been trying to take my eyes off you. Oh girl, it ain't easy, just let go of that. Olá, meus amores! Gente, as férias de julho já acabaram, então hoje eu trouxe 4 penteados para você usar na escola, super rápidos e fáceis de fazer, para você que só sai de casa atrasada assim como eu. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa o seu like pra mim aqui embaixo, tá bom? E se inscreva no canal se você ainda não foi inscrito, porque aqui só tem dica babadeira para deixar o seu cabelo maravilhoso. E comente a sua opinião aqui embaixo me contando qual é o penteado que você mais usa pra ir pra escola ou no seu dia a dia, tá bom? Então agora chega de papo e simbora lá pro vídeo.